Bom dia, gente. O Yoko foi criado para acabar com um problema que a gente tem na nossa vida pessoal, que é a desorganização com aquela quantidade de papéis que a gente recebe em casa. Então, é uma agenda financeira e todas as cobranças que as empresas mandam para a gente vão chegar dentro do Yoko e o pagamento vai ser feito de dentro da própria ferramenta. Com isso, a gente tem um controle financeiro geral da nossa conta. Obrigado. Tudo bem? Meu nome é Arthur, sou da Yoko também. E aqui o evento do Epicentro eu curti bastante, literalmente curti estar aqui. Descobri que não é só na torcida do Corinthians que tem um bando de louco, mas hoje tem um bando de louco aqui, empreendedores que estão aí botando a cara para bater. E foi legal, fizemos um bom network, conversamos com bastante empresa, explicamos, falamos as possibilidades do IUP. E eu acho que como Epicentro mesmo, né? Isso é só o começo, as ondas ainda